am on a whole nother level. Girl, he only fought you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you it's special. Certain it's your love that holds me together. Fala aí galera, beleza? Tá começando mais um vídeo aqui no canal. E mano, lembrando, se você não é inscrito ou inscrito aqui no canal, mano, não esquece de se inscrever aqui abaixo, beleza galera? Mano, não esquece de ativar o sininho, que é muito importante pra vocês não perderem mais nenhum vídeo do canal. Mano, lembrando, quase todos os dias eu tô tentando postar vídeo aqui no canal. Então mano, sério, se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo do canal. Gente, hoje mano, estou aqui pra começar mais um videozinho pra vocês. Beleza? Mano, lembrando, me segue no meu Instagram, beleza? Que é uma coisa muito importante. Me segue no meu Insta, que eu tô tentando sempre postar algumas coisas legais no Instagram. Então me segue lá, beleza? O Instagram meu tá aqui embaixo, beleza? Me segue lá e vamos pro vídeo. Seguinte, galera, hoje, mano, eu vou estar explicando uma coisa, beleza? Que aconteceu comigo hoje, mano. Eu não sei se eu vou botar hoje, se eu vou botar ontem, porque apesar, eu acho que esse vídeo vai estar saindo num outro dia, vai estar sendo uma sexta-feira de madrugadinha ou de manhãzinha, não sei que hora que vai estar saindo esse vídeo, ou se vai estar saindo no mesmo dia que eu tô fazendo esse vídeo, que eu tô gravando esse vídeo, porque é o seguinte, galera, aconteceu uma coisa, eu vou falar ontem, né, eu não sei o que eu falo, mas aconteceu uma coisa aí, beleza, um pouco triste, tá ligado? É, tem tudo a ver sobre com o YouTube, né? Óbvio, o YouTube tem muita coisa a ver, que, cara, é foda, né? O YouTube sempre tem alguma coisa a ver. Se não for coisa sobre o YouTube, não é, né, cara? E seguinte, galera, aconteceu uma coisa que, mano, eu tô meio bravo do que aconteceu. E eu tô meio triste também ao mesmo tempo, tá ligado? Seguinte, pra quem não sabe, mano, eu tenho um canal de 3 mil inscritos, isso mesmo, no teu canal de 3 mil inscritos. Se você não sabe qual canal que é, mano, você tá perdendo tempo. Eu vou estar deixando o link do canal aqui na descrição, beleza? Vai lá e se inscreve. E, mano, esse canal já vai fazer em média de uns 6 meses, tá ligado? Se não for pra só um pouco a mais, se não for uns 7 meses, eu tenho esse canal já faz mais ou menos quase um ano, galera. Um ano eu tenho esse canal, beleza? E eu peguei esse canal, galera, com apenas uns 90 inscritos, tá ligado? Uns 90 inscritos em 6 meses já tá com 3 mil inscritos. Exatamente, mano. Então um canal cresceu demais. Isso a graças a um vídeo. Só que, galera, pra quem não sabe, quando você tem um canal de mais de mil inscritos, você pode monetizar o seu canal, tá ligado? Você pode monetizar. Se você não sabe o que é monetizar, mano, eu não vou estar falando agora, porque eu vou dar uma rápida resumida, né, pra você não saber, se você não sabe o que é monetizar. É uma coisa que você, tipo, tem que se inscrever numa coisa lá da Google Ads, da Ads, né, eu acho que fala isso. Você tem que se inscrever lá, colocar seu e-mail, sua senha, CPF, muita coisa você tem que ir lá pra preencher, né. E, mano, só pode maior de idade, tá ligado? Pode maior de idade. Mas, Heitor, como que você colocou isso? Galera, é maior de idade que pode fazer isso, beleza? Só maior de idade. Só, tipo, apenas 19 a 20 anos ou de 18, né? Não pode com 14, nem 15, nem 16, 17. A menos que você já trabalhe. A menos que você já faz um jovem aprendiz, né? A menos isso, tá ligado? Mas, enfim, aí você tem que se inscrever lá. Só que, galera, tem um problema. Você tem que, galera, bater uma 4 mil horas. Que, tipo assim, você monetiza, tá? Deu tudo certinho. Aí você vai ter que esperar bater as 4 mil horas. Que não é nada fácil, mano. É muito difícil. Ai, 4 mil horas é muito fácil. Só que não, galera, não é fácil. Beleza? No começo vai muito rápido. Muito. Mas quando chega perto de 4 mil horas, é muito difícil, tá ligado? É muito difícil, porque não tem como, mano, é impossível. Você acaba, tipo, demorando muito pra chegar lá, e é uma coisa muito foda, né? E, tipo assim, aconteceu isso, né, galera? E pra quem não sabe, eu também tenho um canal com meu de consideração, que é inscrito aqui no canal, né? Tamo junto, um abraço pra você, né, Fitch? Mano, o nome dele é Daniel, só que eu chamo ele de FeedLikeBR, que é mais fácil, né? E a gente tem esse canal chamado Memeolândia. E galera, o que a gente fez? Monetizamos esse canal, ele preencheu tudo certinho, colocou os dados, porque ele já é maior de 18 anos, né? Ele já tem uns 20 anos, ou é 20, eu acho, tem 20 anos. Resumindo, ele já é muito mais velho que eu, né? Ele já é jovem, né?
E ele preencheu lá os negócios e tal. E a gente, galera, bateu essas 4 mil horas. Faz alguns dias que a gente bateu já. Já faz média de uns 5 dias ou uma semana que a gente bateu. E lá tava escrito que ia demorar um mês pra ser analisado, né? Pra eles analisarem. Porque pra quem não sabe, galera, quando você bate 4 mil horas, eles vão demorar um pouquinho pra analisar o seu canal, pra ver se tá tudo certinho, se não tem nenhum vídeo errado. Galera, sério, a gente. Mano, a gente vacilou muito dessa vez. Porque eu não sabia que ia acontecer isso. Infelizmente, galera, aconteceu que o Google Ads e o YouTube não aprovou isso. Exatamente, ele não aprovou isso. Beleza, só tá conseguindo só colocar na foto aqui embaixo. Beleza, o que eles mandaram de e-mail pra gente. Eles mandaram um e-mail pra mim hoje. Beleza, foi exatamente umas 7h20 por aí, 18 que eles mandaram esse e-mail. E, cara, na hora que eu fui ler esse e-mail, eu fiquei muito triste porque apareceu lá que não deu certo, beleza? Infelizmente não deu certo. Eles não aprovaram, beleza? Mas, Vitor, isso é normal acontecer? Isso é muito normal acontecer, alguns canais não aprovarem, porque, querendo ou não, é uma coisa muito difícil. Então, tipo, querendo ou não, eles não aprovam. E isso que aconteceu, galera. Eles não aprovaram, beleza? Então a gente meio que. Cara, tá nessa aí, não aprovou. E a gente vai ter que fazer tudo de novo, galera. Exatamente. Porque, tipo assim, quando não aprova, galera, é porque ou você fez algum conteúdo de errado, ou você tomou direitos autorais. E a gente já tinha tomado alguns direitos autorais por causa de alguns vídeos não inapropriados, né? Não foi vídeos errados, assim, mas são vídeos de meme, não, tipo, uns nada a ver. E o YouTube não aprovou e apareceu lá algumas coisas que a gente também. Por causa que a gente tinha pegado o conteúdo de algumas outras pessoas, isso mesmo. A gente tinha pegado algum conteúdo de algumas outras pessoas e o YouTube acabou entendendo isso que é uma coisa muito errada e a gente acabou não dando certo. E então você vai pensar, mano, se você, tipo, o que eu tenho pra falar pra você, se você já monetizou seu canal, se o seu canal tá prestes a bater 4 mil horas, vai na fé, beleza? Se o seu conteúdo tiver muito certinho, se tiver tudo certinho. Você vai passar de primeira. No caso da gente, a gente reprovou. É como se fosse uma coisa de escola. Você reprovou. É mais ou menos isso que aconteceu com a gente deu uma reprovadinha nisso. Mas, galera, com os erros a gente aprende, né? Com os erros a gente aprende. Então a gente vai tentar fazer o máximo de conteúdo limpo pro canal. Porque a gente, mano, é foda, né? Porque a gente quer monetizar aquele canal, querendo ou não. É, mas a gente, algumas pessoas vai pensar, ah, vocês vão ganhar bem, vocês vão ganhar muito. A gente não vai ganhar bem, galera. Não adianta, querendo ou não. Mesmo a gente tendo 3 mil inscritos, a gente não vai ganhar muito bem. Antes que vocês pensem, a gente não vai ganhar nada bem, beleza? A gente vai ganhar só um tiquinho, assim, um tiquinho de nada. E é isso aí, beleza? Então, se eu vou falar isso pra vocês, beleza, mano? Que infelizmente não deu certo. Eu tava muito na esperança que desse certo, tá ligado? Eu tava pulando de alegria que ia dar certo. Mas, cara, é um azar, beleza? Eu penso, mano, que azar. Porque eu só tenho azar, galera. Eu só tenho azar. Vocês não têm ideia o quanto eu tenho azar. Eu tenho muito azar com algumas coisas. Mano, eu sou muito azarado. Eu não posso pensar nisso porque eu sou muito azarado. Eu penso em alguma coisa que vai dar certo. Ai, vai dar certo, vai dar certo. Por fim, não dá. Não dá certo. Não vira. Então, por isso que. A gente fica nisso. Mas vamos fazer o seguinte, galera. Vou finalizando o vídeo por aqui, beleza? Se você gostou do vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa as notificações e fique ligado todos os dias no canal. Mas lembrando, sério, comenta aqui abaixo, beleza? O que você achou? Se isso foi injustiça do YouTube, beleza? Ou se isso foi mancada da gente, galera? Porque, querendo ou não, eu acho que isso foi muita mancada da gente ter fazido isso. Mas eu quero que vocês comentem aqui abaixo o que vocês acham. Se o YouTube deve. Tipo, analisar da próxima vez, ver se tá certo. Eu quero que vocês comentem aí, beleza, mano? É hashtag YouTube monetiza um Memeolândia, porque, mano, não vai ser nada fácil monetizar esse canal. Sem contar que a gente vai ter que preencher tudo de novo aquilo. A gente não, né? Porque o feed vai ter que coisar tudo aquilo de novo. E é muito trampo, galera. Que você tem que colocar. E-mail, senha, é uma confusão toda e eu não posso fazer isso porque, como eu sou de menor, eu não posso fazer, tá ligado? Poder até eu posso, mas eu não entendo muito dessas coisas, tipo de monetizar, de fazer isso, blá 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 blá, é umas coisas nada a ver.
Mas, mano, é isso aí. Então foi o seguinte, vou finalizando o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Ativa as notificações e fique ligado todos os dias no canal. Então, mano, é isso aí. Um forte abraço e é nóis. Valeu, falou e fui!